Olá, boa tarde. Tudo bem com vocês? Mais um momento junto aqui na TV Itajubá. Hoje nós vamos estar conversando com o Rinaldo Almeida, ele que é mediador sistêmico, constelador familiar, sobre as nossas relações de conflitos em tempos de pandemia. Mediação de conflitos hoje é o nosso tema principal aqui da nossa live, do nosso bate-papo, da nossa conversa com essa figura e personagem bacana que eu tenho o prazer de conhecer à distância, mas ainda não conheci de perto, né? Que é o Rinaldo Almeida, esse professor, este facilitador sistêmico e constelador familiar. Sendo assim, hoje, nesses tempos em que vivemos, nessas dificuldades, me surgiu a oportunidade de estar conversando um pouco mais com todos aqueles que estiverem disponíveis, razões e desejos deste momento oportuno que vivemos, desse momento que também traz muita dificuldade, muita dor. É preciso lembrar de todos aqueles que estão sofrendo ou que vieram a falecer devido a esta pandemia. Porém, nós precisamos também lançar luzes e sinais de esperança na sociedade. E com este intuito, com este objetivo, eu junto com a TV Itajubá desenvolvemos um ciclo de 4 encontros para que a gente possa conversar junto aqui essas propostas neste momento da pandemia. No entanto, como foi muito bacana e o sucesso foi muito legal, nós estamos estendendo para mais 4 encontros este momento nosso aqui na TV Itajubá. E aí a gente tem a oportunidade de conversar com vocês que estão aí em casa, pedindo permissão a vocês, né, com muita reverência, com muito zelo, com muito cuidado, para que a gente possa entrar no seu lar e aí a gente conversar um pouquinho sobre as relações da nossa vida, da nossa existência. E com isso, nós não podemos deixar de trazer um tema tão relevante, tão atual, que é o zelo e cuidado na relação de conflito, nas relações de dificuldades relacionadas a crianças e adolescentes. E aí eu tenho a oportunidade de ter um bom amigo, que é o Rinaldo Almeida, que ele se dispôs, está aqui comigo hoje, e por isso eu dou as boas-vindas ao Rinaldo. Rinaldo, uma boa tarde, seja muito bem-vindo a este nosso momento aqui na TV Itajubá. Muito obrigado, Ciliandro, por essa oportunidade de estar aqui trocando um pouco de impressões, opiniões, eventualmente atendendo alguma solicitação, alguma pergunta do público e compartilhando um pouco com você e com as pessoas a experiência que eu tenho nesse lugar de mediador de conflitos. Eu sou mediador, eu trabalho no governo, no Ministério do Trabalho, e sou mediador do meu curso de formação em mediação, ainda no século passado, em 1996, só que eu entrei no concurso, e desde então eu tenho não só usado esse lugar do mediador para buscar solucionar conflitos entre duas partes que estão em litígio, muitas vezes nesse ambiente do trabalho estamos falando de empresas e trabalhadores, empresas e sindicatos, mas na verdade o Ministério do Trabalho me oferece também a possibilidade de levar esse olhar mediador para a vida, para os meus conflitos pessoais, meus relacionamentos, e mais recentemente, nos últimos 4 anos, eu tenho trabalhado voluntariamente em escolas públicas no Rio de Janeiro, levando essa proposta de resolução de conflitos entre crianças e adolescentes a partir de mediações sistêmicas. Talvez a gente possa explicar mais na frente o que seria isso. Mas eu agradeço o convite, Seriano, fico à disposição. Legal, viu, Rinaldo? Muito obrigado desde já pela sua presença, pelo seu carinho de se dispor a estar junto com a gente aqui para que a gente possa conversar junto à comunidade itajubense e toda a região sobre essas questões, sobre essas estruturas do nosso comportamento envolvendo as nossas crianças e adolescentes, né? Eu tenho os nossos filhos, tenho os meus filhos lá em casa, sinto como é urgente essa pauta, esse tipo de conversa, esse tipo de prosa é necessária demais neste momento da atualidade, né? No entanto, Rinaldo, o que, que as pessoas precisam saber sobre Rinaldo Almeida? Olha, Celiandro, eu prefiro aproveitar o espaço para compartilhar, para fazer com vocês um pouco o que é esse olhar das constelações familiares.
aplicado ao cotidiano, que as pessoas às vezes não conhecem, né? As constelações familiares são muitas vezes vistas só como uma abordagem terapêutica, né? O cliente vai lá, tem um problema com seu filho, sua esposa, seu filho, seu chefe, procura um constelador para buscar ali, ver uma imagem que possa fazer com que ele dissolva parte dos conflitos relacionados a essa pessoa ou a esse tema. O que a gente tem observado é que o criador das constelações familiares, um alemão chamado Bert Hellinger, que morreu no ano passado, com 93 anos, ainda produzindo, escreveu um livro de memórias, foi publicado no ano passado, o que ele desenvolveu, na verdade, é muito mais do que um olhar terapêutico. É uma abordagem filosófica prática. É os conhecimentos que respaldam a constelação familiar, eles hoje em dia são aplicados no Brasil e no mundo inteiro, vamos falar do Brasil, no Poder Judiciário, tem vários juízes, vários procuradores que já têm utilizado dessa abordagem como um auxílio, um ponto de apoio para resolução das suas questões, dos seus conflitos do judiciário, em relacionamento de casais, em separações muito turbulentas, onde esse olhar sistêmico tem se colocado a serviço de conciliações, aumentando enormemente o número de conciliações e de acordos nas varas de família onde ele é aplicado. Esse olhar sistêmico também vem sendo muito utilizado dentro das escolas públicas e privadas, sob a terminologia de uma pedagogia sistêmica, de uma educação sistêmica. E, no meu caso, dentro desse universo, de uma mediação sistêmica. Hoje, a diferença é que o mediador tradicional, ele lida lá com os conflitos entre adolescentes na escola, só cuidando de conversar com as duas partes em conflito. O olhar sistêmico encara cada um de nós, não só como a pessoa em si, mas como aquelas pessoas que, de alguma maneira, formam esse sistema dessa pessoa. Então, só tem dois alunos que estão brigando ali na escola, dois adolescentes, eu vou olhar e conversar com eles, mas eu vou olhar também para o sistema de cada um desses adolescentes. E o sistema principal de uma pessoa é aquela origem dela, o lugar de onde ela veio, seu pai, a sua mãe, como está essa relação. Muitas vezes aquela agressividade que se manifesta na escola, ela é fruto de um problema, ou de um conflito, de uma agressividade que está permeando a relação daquele adolescente com seu pai, com sua mãe. A mesma coisa com crianças pequenas, a partir de a mais tenra idade. Então, o que a gente pode observar, e aí eu faço um convite para as pessoas que estão interessadas em ampliar o seu olhar para a redução de conflitos, é que elas pesquisem um pouco mais esse olhar sistêmico aplicado aos conflitos. Tem muita bibliografia desse alemão chamado Bert Hellinger. Eu convido as pessoas a também consultar o meu livro. Eu fiz um livrinho, vou aproveitar para fazer a propaganda de ler, vocês falando aí, para vocês verem, chama-se Mediações Sistêmicas nas Escolas. Na verdade, é um livro que retrata essas experiências que eu tenho vivido em escolas públicas do Rio, com muita humildade, porque ali eu me coloco a serviço não só dos conflitos que ali surgem, mas também tentando conectar os alunos, sejam crianças, sejam adolescentes, com a sua origem, com a sua família, com os seus pais. E a gente sabe que a relação dos nossos, da gente com os nossos pais muitas vezes é uma relação difícil. Então a gente busca ajudar os alunos a encontrarem o seu lugar de força na relação com os seus pais, com as suas famílias, entendendo que eles são os pais certos para cada um de nós, porque eles são, na verdade,
despedir desse sistema por algum motivo, é importante que eu tenha um lugar no meu coração para aquilo que me trouxe até o dia de hoje. Legal, viu, Rinaldo? Muito bacana. Então, com essa visão para os adolescentes e crianças, né, neste momento de pandemia, como que as crianças, na sua opinião, Rinaldo, se sentem diante desse momento difícil de isolamento social? Quais são os sentimentos que perpassam em uma criança diante dessa dificuldade que é a pandemia, né, estando isolada, né, muitas vezes fazendo trabalhos escolares à distância? Os sentimentos que passam nessa criança fortalecem a criança, favorecem os conflitos? Como é que você enxerga toda essa dinâmica? Parece, Leandro, o que a gente vê nessa perspectiva da mediação sistêmica é que, principalmente para crianças, elas estão muito vinculadas ao sentimento dos seus pais. A criança, de alguma maneira, ela percebe, ainda que o pai não diga, que a mãe não fale, como os pais estão se sentindo. A gente sabe que a pandemia traz para todos nós contato com medos muitas vezes arcaicos. O medo da morte, o medo da escassez e o medo de como será retomada ao final dessa pandemia. Então, na verdade, as crianças, de uma maneira geral, a meu ver, elas não sentem, a partir da pandemia, esses medos diretamente. O que ocorre é que se os adultos que estão ali ao lado, seus pais biológicos principalmente, ou as pessoas que criam essa criança, por vezes que é um avô, por vezes é um tio, por vezes até um pai e uma mãe adotiva, a criança, num plano até inconsciente, ela está muito conectada com esse adulto. Então, quando esse adulto está muito assustado, a criança tende também a ficar muito assustada. Por outro lado, quando nós, enquanto pais, eu também tenho um filho, quando a gente consegue, apesar de perceber que tem um medo presente, quando a gente consegue respirar fundo, se centrar e olhar para essa pandemia como algo maior do que qualquer um de nós pode fazer, e a gente diz sim a essa pandemia, e a gente se posiciona no sentido de que o que eu posso aprender com essa pandemia, e enxergo essa pandemia e esse confinamento como uma oportunidade para eu me reinventar em termos muitas vezes profissionais, para eu me reaproximar da minha família se eu estou confinado com ela, se eu sou obrigado, se eu tenho o direito de estar confinado com ela, porque os adultos eles são obrigados a sair de casa para trabalhar, para trazer dinheiro, para trazer sustento para sua família. Então, na verdade, eu acho que a gente, enquanto adulto, o que é importante, qualquer que seja a situação que a gente esteja vivendo, eu posso ficar mais isolado, eu tenho que sair para trabalhar. O importante é que quando eu estou preocupado com os meus filhos, eu vou ficar, na medida do possível, eu olhar para essa situação real de medo, de morte, de medo, de escassez, e eu buscar um lugar de força para mim. Porque na hora que eu consigo esse centramento, os meus filhos pequenos também se tranquilizam. Por outro lado, na medida que eu fico muito assustado diante de tudo isso, a tendência é que as nossas crianças percebam isso e elas também fiquem muito assustadas. Interessante, viu, esse ponto de vista muito legal sobre a perspectiva da abordagem sistêmica, essas relações com nossas crianças e adolescentes. Como enxerga a mediação sistêmica a relação entre os tios, avós, primos, sobrinhos, toda a família, os pais relacionando com as crianças e adolescentes e a escola também em torno de toda essa situação? Colocando esses componentes, né, que são aqui a criança, que são os pais e com a escola, né, juntando tudo nesse momento que gera estresse, que gera o medo, a insegurança, tantos sentimentos, isso é uma fagulha, uma faísca para gerar conflitos. Como é que a mediação sistêmica enxerga tudo isso
nesse contexto atual? É, Ciliano, eu vejo isso nas minhas questões, né? E cada um de nós foi pego nessa pandemia numa situação particular. Então, uns estão morando só com seu filho e sua esposa, sua companheira, seu companheiro, mas estão numa situação de confinamento, mesmo que não permanente. Outros estão morando com os pais, outros estão sozinhos. Cada um de nós foi pego por esse vírus numa situação particular. O olhar sistêmico sabe que nada é por acaso. Se eu vivo esse momento de confinamento convivendo com essas pessoas, ali está o meu aprendizado, o meu desafio nesse momento. Eu tive um aprendizado, desafio, porque nessa situação de confinamento, é natural que todos os conflitos se potencializem. É como se aqueles problemas que sempre existem nos relacionamentos entre marido e mulher, entre eu e o meu irmão, entre eu e o meu pai, aquelas situações que sempre existem num contexto familiar, mas que numa vida mais normal, eu tenho os meus amigos, eu tenho a oportunidade de ir para o público, para o cinema, de tomar uma cerveja, de ir para o samba, de alguma maneira eu tento a diluir esses conflitos que ficam ali, muitas vezes latentes, porém, eles podem ser, a gente pode conviver com eles de uma maneira menos estressante. Com o vírus, com o Covid, isso não é mais possível. É como se antes, um problema que estava lá no fundo da gaveta, hoje em dia vem uma lanterna bem grande e aumenta tudo, e coloca lá à vista de todos as questões, as diferenças, os problemas, as dificuldades de relacionamento. Não é à toa que no mundo inteiro, quando termina esse momento de confinamento, casais se separam. Não é à toa que mesmo no Brasil, o índice de agressão doméstico, tanto entre pais e companheiros, né, entre marido e mulher, quanto com as crianças, tem crescido de forma muito preocupante. Por quê? Porque os conflitos agora estão ali presentes e com essa convivência eles estão, de certa maneira, potencializados. E a gente sabe que não é fácil. Então, o que eu quero dizer aqui, nesses conflitos todos, é que, por outro lado, é uma excelente oportunidade para nós aprendermos a olhar para esses nossos conflitos como uma oportunidade de melhoria dos relacionamentos. É como a mediação sistêmica olha para isso. De uma maneira geral, quando eu ouço alguma coisa da minha companheira ou do meu companheiro que eu não gosto e ela fala algo comigo, eu muitas vezes, antes de pensar muito, eu já reajo impulsivamente, respondendo para ela também com agressividade e falando algo. A mediação sistêmica, ela sugere um outro caminho. Quando o teu companheiro, ou a tua companheira, ou mesmo o teu filho, o teu chefe, quem quer que seja, diz a você algo que te incomoda profundamente, antes de você reagir, você respira fundo, dá um passo atrás internamente e fala assim: olha só, eu vou ouvir o que você está falando, mas eu não vou lhe responder agora. Eu vou deixar isso ressoar sobre mim. Nós vamos voltar a conversar com isso, mas eu não quero conversar com você, né, da forma como eu estou hoje. O que que isso significa internamente? É que se essa pessoa do meu relacionamento está dizendo algo para mim, antes de reagir, eu vou tentar ouvir o que ela está me dizendo. Né? E aí eu preciso de me acalmar, eu preciso também de não botar lenha nessa fogueira do conflito. Eu ouço o que ela tem a dizer, eu vejo que motiva ela, qual o sentimento, qual a dor dessa companheira que me fala dessa maneira agressiva naquele momento, antes de reagir. Né? A mediação era parte de um princípio de não julgamento. E ela parte de uma premissa de que a paz começa comigo, ela não começa com o outro. Então, se eu tenho esse olhar
indicador, tendo por base a mediação, justamente na hora dos meus conflitos, na hora que eu me sinto com raiva, eu evito reagir pelo impulso. Eu simplesmente acolho aquilo que está sendo dito, nem digo que sim, nem digo que não. Eu abro um espaço para entender melhor qual é o sentimento e a dor que move o outro. É importante que antes de ter essa conversa, eu também entre em contato com as minhas necessidades. Porque numa relação adulta, eu tenho que ter claro quais são as dores que motivam o outro, as necessidades não atendidas do outro, e essa também é uma perspectiva da comunicação não violenta, mas é importante que eu também esteja conectado com as minhas necessidades. E tendo essa visão das minhas necessidades não atendidas, das necessidades do outro, aí sim, muitas vezes, daqui a 2 horas, ou no dia seguinte, quando tanto eu quanto a outra pessoa está mais calma, eu vou procurar ter essa conversa, onde eu posso até, se eu quiser de fato, ter esse olhar pacificador, eu já inicio a conversa reconhecendo as dores da outra pessoa, mas eu coloco também as minhas necessidades. E a partir desse lugar, a gente tenta estabelecer um diálogo entre adultos. Porque muitas vezes o outro também não quer diálogo, ele quer só brigar, ele quer só... E aí é uma decisão de cada um de nós, né, de que tipo de relação eu quero ter com essa companheira ou com esse companheiro. Né? Isso numa relação ali de marido e mulher. Você comentou da escola, né? E eu acho que a escola, voltando aí a falar de crianças e de adolescentes, eu acho que a escola tem que ser vista pelos pais sempre assim, mas especialmente na pandemia, os pais têm que estar muito atentos a buscar um olhar para a escola também de não julgamento. Porque o que acontece na hora de uma confusão como essa do Covid? Né? O meu filho, ele não está tendo as aulas, ele, às vezes a aula é online, se a escola conseguiu oferecer algum conteúdo virtual, mas aquilo ali não está muito de acordo, ele não está tendo condição de aprender. A tendência é eu, enquanto pai, enquanto mãe, seja com crianças, seja com adolescentes, eu apontar o dedo para a escola e acusar a escola, acusar o governo, acusar alguém de não estar fazendo o que ela deveria fazer. O que eu quero dizer é que nessa postura da mediação sistêmica, ainda que de fato o governo, a escola, não esteja atendendo as suas responsabilidades, para o meu filho e para a minha filha, não melhora em nada eu acusar a escola. Porque o que a criança e o adolescente se sentem fortes é quando eles se veem apoiados pela escola e pela família em parceria. O que acontece quando eu, como aluno, seja criança ou adolescente, ouço um pai e uma mãe reclamando da escola? Ou, se eu estou em sala de aula, quando eu vejo uma professora acusando um pai ou uma mãe de que não está fazendo as coisas de forma devida. Eu, enquanto aluno, eu me sinto dividido entre dois poderes que eu respeito demais, que é a minha escola e que é a minha família. Então, da mesma maneira como eu oriento e sugiro que os pais, nas suas relações familiares, entre pais ou com tios, ou mesmo irmãos, ou mesmo com seu filho, que eles, antes de ter uma reação agressiva, eles respirem fundo, e se coloquem nessa postura de também buscar identificar uma situação de olhar as necessidades do outro e não acusar o outro de primeira, com a escola é fundamental que essa parceria e esse olhar de procurar a escola enquanto pais, não para cobrar, mas para saber o que eles estão fazendo, se colocar à disposição para ajudar e muitas vezes se colocar enquanto a escola não está preparada no lugar da escola de ajudar os filhos a obterem esses conteúdos, seja pesquisando numa biblioteca, seja procurando outros pais que também possam fazer isso em grupo. O importante é entendermos que temos que estar todos do mesmo lado, ajudando os nossos filhos, crianças e adolescentes nesse processo de continuar obtendo conhecimento,
Justamente, né, Reinaldo? É, toda essa relação, essa dinâmica precisa ser olhado com muito zelo, responsabilidade, né, por ambas as partes, e cada um desses elementos, desse processo, assumir a sua autorresponsabilidade pela sua condução nessas situações também. No entanto, como que a gente pode lidar com os sentimentos de raiva, tanto dos pais como das crianças e adolescentes neste momento de dificuldade da pandemia, né? Como que a gente pode aplicar aos nossos adolescentes os limites necessários para que eles não se percam na caminhada da vida, né? O pai e a mãe possam juntos ser a margem aonde o trilho, aonde a criança e o adolescente vai trilhar o caminho da vida, né? Que a gente possa então estabelecer os limites para que esses jovens possam galgar degraus positivos na vida, né? Como lidar então com toda essa pujança de sentimentos potencializados que ora estamos observando, né? Lembrando que, para todos aqueles que estão nos assistindo, né, quando a gente fala de conflitos, que de fato são conflitos, né? São comportamentos inadequados que geram dor ou sofrimento a alguém. Então, e também para a gente. Então, quando a gente vive essa situação de conflito, nós precisamos também ter uma outra perspectiva. É preciso olhar de maneira diferenciada para essas relações humanas, porque senão a gente acaba levando fadado ao fracasso, gerando angústia, insucesso, baixa produtividade no trabalho e tantas outras situações e elementos que causam na nossa vida. Mas, Reinaldo, como que a gente pode lidar, então, com essa parceria, né, dos pais com a escola, lidando com esses sentimentos de raiva dos pais e do adolescente, ou se tiver algum professor, algum elemento na escola que possa também desabrochar esse sentimento, como tantos outros sentimentos, né? De medo, de insegurança, como lidar com essas dinâmicas junto às crianças e adolescentes, para que eles possam sentir na gente essa força, a fortaleza, a segurança, para que possam ter mais tranquilidade no caminhar da vida, né? Não é simplesmente aqui nós defendermos, né, que as crianças e adolescentes possam fazer o que eles querem, né? Então, por isso eu cito a questão dos limites, que é importante ser imposto por nós, né, e que a mediação sistêmica, ela prevalece o amor. Mas qual é esse amor e qual dose deve ser colocado esse amor na relação com as crianças e adolescentes nestes tempos de pandemia? Olha, Celiano, eu agradeço a tua pergunta. Para lembrar, como você também já falou, que o conflito, ele não é necessariamente uma coisa boa. O conflito é uma coisa ruim, é difícil. Agora, é uma coisa presente na vida de todos nós. E ele pode ser algo que nos leva a aprender algo e a melhorar, ou ele pode nos aprisionar e nos trazer cada vez mais sofrimento, muitas vezes culpa por reagir de uma maneira impulsiva e que depois a gente se arrepende, mas depois que foi feito, depois que foi dito, não tem muito como voltar. E aí eu vejo que essa questão de lidar com a raiva é um ponto central para a gente poder aprofundar nessa discussão, né? Quando a gente olha a história das civilizações, Durante milênios, a figura dos pais, a autoridade dos pais, era algo intocável, inquestionável. Eu sou de família mineira, sou de Belo Horizonte, então a família mineira, em particular, ela tem uma força. Eu me lembro do meu pai falando que o pai dele, na época que estavam na mesa, ele só fazia assim... Os quatro filhos não sabiam quem tinha feito algo de errado, mas se congelavam porque sabiam que a qualquer momento poderia sobrar um sopapo na cara de um deles.
familiares, que ele criou princípios que sustentam os relacionamentos e princípios muito simples e práticos na vida do dia a dia. O segundo princípio, o primeiro é o pertencimento, mas o segundo é o princípio da hierarquia. Segundo esse princípio, quem chegou numa família primeiro é maior do que quem chegou depois. Os pais chegaram antes na família, então numa relação de pais e filhos, não há uma relação de parceria, há uma relação de que os pais são grandes e os filhos são pequenos. É claro que nesse olhar da mediação, a gente não quer voltar uma situação autoritária, onde manda quem pode, obedece quem tem juízo, e se a pessoa, se o filho não obedece, ele é punido com agressão, não é disso que estamos falando. Estamos falando de se buscar uma síntese onde é claro que os filhos têm espaço para se manifestar, a raiva é bem-vinda, principalmente do adolescente, porque quando o adolescente começa a se expressar, é justamente o momento em que ele começa. Quando ele é criança, os pais são mais ou menos super-heróis. Os pais são tudo de bom, tudo de melhor. Quando o adolescente, o menino cresce e vira adolescente, ele já começa a identificar que tem coisas ali dos pais que ele não quer para a vida dele. Ele já começa a ter convivência com um grupo de amigos ou de amigas. Ele começa a buscar uma individuação, uma separação dessa situação muito simbiótica que tem com os pais. E a raiva, muitas vezes, é uma forma de se manifestar de uma maneira ainda meio equivocada essa busca por ser diferente. O desafio, portanto, para nós pais de adolescentes é sabermos que a raiva é bem-vinda, a gente deve acolher essa raiva, assim como eu falei da relação entre casais, entre pessoas de um mesmo tamanho, nas constelações desse olhar sistêmico é isso. Entre marido e mulher, não há um que é maior que o outro. Nesse caso, os dois são do mesmo tamanho, assim como no ambiente de trabalho, entre colegas de trabalho, os dois são do mesmo tamanho. Não há uma hierarquia de quem chegou primeiro. Agora, numa família, a relação ali entre pais e filhos é claramente de uma hierarquia. Então, o desafio dos pais é, diante dessa manifestação, muitas vezes raivosa dos filhos, é, em primeiro lugar, entender que os filhos, que isso tem um lado positivo para o crescimento e para que esse filho busque o seu lugar no mundo com autonomia. Todavia, isso não pode ser feito de maneira desrespeitosa. E aí começa a questão não só da importância de se colocar limite, mas como se colocar limite. Um terceiro princípio dos relacionamentos presentes na mediação sistêmica e nas constelações familiares é essa de que é o terceiro princípio, é o equilíbrio das trocas. Quando uma das partes desrespeita a outra, e aí estamos falando de um tratamento desrespeitoso que o filho em relação aos pais, é importante que haja consequências para aquele desrespeito. O ideal é que o filho manifeste a sua raiva dentro de um universo de respeito. O pai e a mãe, assim como nós falamos, antes de responder também impulsivamente, fala assim, olha só, eu vou conversar com você, mas não agora, para o quarto, nós vamos falar sobre isso em algum outro momento, né? E aí o próprio pai também pode tentar se conectar com o que motiva, com a necessidade desse filho, né? E ele, como um adulto maior, ele chama para uma conversa onde ele até ouve essas questões colocadas pelo adolescente, ele aí coloca também aquilo que ele acha que é o certo, e a casa é dos pais. E os filhos, eles têm que respeitar as regras que vigem naquela casa, mesmo que essas regras eventualmente não sejam justas. Mas enquanto o filho está naquela casa, ainda que ele seja maior de idade, enquanto ele está na casa dos pais, aquela é uma casa dos pais e as regras têm que ser estabelecidas pelos pais. Os pais são grandes e os filhos são pequenos. Então esse é um grande desafio nessa relação entre pais e filhos. É você, enquanto pai e mãe,
sair um pouco e ficar só conversando com os amigos, olhando para as redes sociais. E aí a gente, enquanto pai e mãe, se percebe que esse uso do celular está sendo abusivo ou exagerado, cabe a nós, enquanto pais, estabelecermos uma regra de utilização desse equipamento. Ah, mas se o meu filho brigar, ele vai reclamar, ele não vai querer. Não vai querer, mas quem é que paga a conta desse celular? Se sou eu, é muito simples. Eu posso suspender o uso desse celular se ele não quiser respeitar as regras que estão sendo estabelecidas de convivência dentro de casa. Ah, isso é fácil, Rinaldo? Não, isso não é fácil. Mas quem falou que ser pai e ser mãe é uma tarefa fácil? Não é fácil, não, gente. É justamente isso, né? São os desafios do cotidiano, né? Que a gente consegue trazer para cá um bate-papo interessante junto com o Rinaldo Almeida, para que a gente possa conhecer mais dessa perspectiva e esse olhar através das mediações sistêmicas, né? Mas eu achei muito legal, Rinaldo, você falando, né, que a raiva é bem-vinda. Esses sentimentos, muitas vezes, que a gente entende como negativos, é preciso acolher eles também, saber que eles existem. Não simplesmente negar eles ou relegar eles ao esquecimento, à exclusão, simplesmente. Porque tudo aquilo que a gente fica focando ou a gente exclui, ele tende a se expandir. Então nós precisamos acolher os nossos sentimentos, identificar os nossos medos e inseguranças, as raivas, as dores e saber olhar para elas com muito zelo e tentar ver o que elas podem nos ensinar, em especial neste momento de pandemia, neste momento onde todos nós estamos sujeitos a pressões e a dificuldades, né? Cada um, às vezes uns mais, outros menos, mas que tudo isso afeta diretamente na nossa relação da vida do dia a dia, né? No entanto, Rinaldo, você falou do uso do celular, os limites que os pais podem colocar nos filhos, né? Porque, afinal de contas, nós temos que ter essa missão de amor e zelo com os nossos filhos, colocar limites, não é agir, conforme você falou, de forma autoritária, arrogante, sou eu que mando, obedece quem pode, conforme você relatou. Mas é preciso colocar limites com amor, mas os limites têm que ser dados para o crescimento dessas pessoas que são os nossos filhos, né? Sem esses limites, eles perdem o seu rumo, né? Então, nós precisamos ter esse zelo com os nossos filhos. São Tomás de Aquino já falava, né? Todo o extremo é uma ponte sem corrimão. Uma hora a gente cai. Então, não é muito lá e nem muito cá, né? A gente precisa não ser muito duro, mas também não ser muito mole com este amor, achando que esse amor viveria aquela ilusão romântica, né? De que simplesmente o filho pode fazer tudo que ele quer. Não. Quem manda lá em casa somos nós. Eu tenho um filho pré-adolescente, tenho outro menino pequenininho também de 4 anos, o Vitor, o Vinícius de 10 anos. Ele é um pré-adolescente e a gente já vê o comportamento, né? Muitas vezes frustração, angústia, a limitação do uso do celular e tudo mais. No entanto, Rinaldo, gostaria de te perguntar esta questão do uso do celular, né? Adolescentes que passam muito tempo na internet, ou seja, usam em excesso esse meio de comunicação importante, pode trazer prejuízos para o seu comportamento na família, na escola, na sua relação educacional? E também, adolescentes que passam muito tempo em jogos violentos, isso tem impacto direto na aprendizagem, na sua relação, no seu comportamento dentro da família e dentro da escola? Fala para mim um pouquinho da sua perspectiva. Olha, Celiano, eu tenho um filho de 15 anos, adora celular e adora jogos violentos. Vou só virar aqui o celular, que minha bateria está acabando, eu vou ter de lado aqui para a gente continuar conversando. Vê se você consegue. Está me ouvindo? Estou te ouvindo, está tudo tranquilo, viu? Então, esse é um tema do momento, né? Porque a gente sabe que os celulares são algo extremamente sedutor para adultos e para os jovens, principalmente para os jovens. Eles têm acesso ao mundo por ali. E isso
expressando aí, né, a sua indignação, talvez de uma maneira um pouco exacerbada, e cabe aos pais serem os adultos nesse momento. Estabelece a regra, se ele quer que o quarto dele é importante também, ele ampara isso, pelo menos nas casas onde isso é possível, né, com adolescentes, é importante que ele, às vezes, tenha espaço de privacidade dele no quarto dele. Nas casas onde é possível isso, às vezes a mãe entra toda hora no quarto do filho e não tem aquela privacidade. É importante que, no caso de um adolescente, ele tenha ali aquele ambiente na casa onde ali esteja um espaço dele. Para que o pai pode entrar sempre que quiser. O pai tem a mesma autoridade, eu entendo que ele tem acesso, inclusive, ao celular, se ele tiver interesse, porque ele paga as contas. Ele é responsável pelo filho. Mas é importante também entender que o adolescente precisa desse espaço para ficar ali, né, reclamando consigo mesmo, e depois voltar mais calmo para conversar com quem de fato manda na casa, que são os pais. Muito legal, viu, Rinaldo? É isso mesmo, né? Nós precisamos colocar limites dentro da relação de família, né? E a relação de casal é fundamental para isso, né? Nós, quando vamos estabelecer uma relação de convivência com outra pessoa, vamos casar, né? Digamos assim, nós temos a nossa cultura e a outra pessoa também tem a sua cultura, né? E ao encontrarmos essas duas almas, estabelecer um contrato, né, social de vida em comum, né, que também podemos entender por esse amor perene que, né, que passa por nós, nós vamos formular entre esses dois atores uma nova cultura naquela família, né? Muitas vezes temos que abrir mão da nossa cultura local, ou a outra pessoa abrir mão da sua parte, da sua cultura local também, da sua família, do seu sistema familiar, para que a gente possa se fundir em um novo sistema, e ali nesse novo sistema, nessa nova cultura dessa família, há regras que a gente vai estabelecer em conjunto, né? Porque duas cabeças pensam mais do que uma. E se cada cabeça pensar uma para cada lado, puxar uma para cada lado, será um ponto de estresse, um ponto de cisão desta relação, e os sintomas serão refletidos nos filhos, nos seus comportamentos, né? Crianças com grandes dificuldades escolares também, é preciso a gente olhar as relações de convivência dos pais, né? Então fica aí uma dica importante também para que a gente possa estar atento com toda essa relação. No entanto, Rinaldo, nós estamos chegando para o final da nossa live, né? Daqui a pouquinho a gente já está finalizando aqui o nosso momento, que ele passa super ligeiro, é veloz esse tempo, mas que a gente gostaria de algumas últimas considerações suas, mas que a gente precisa trazer uma perspectiva aqui importante e interessante, que é o seguinte: nós falamos aqui da problemática, né? Muitas vezes com a pandemia, as dificuldades, os sentimentos, né? E algumas propostas de solução, né? Mas para você hoje, né? Quais são os aprendizados ou quais são as novidades que nós podemos trazer para a nossa vida neste tempo de pandemia, que a gente possa sair fortalecido disso? Há possibilidade, mesmo nesse tempo de coronavírus, a gente sair fortalecido através da solução dos nossos conflitos, das nossas relações humanas? Como? Tem alguma chave que a gente poderia acessar de alguma maneira e sair fortalecido desta pandemia? Olhar do mediador, ele tem como objetivo buscar o nosso lugar de força. Esse lugar de força, ele parte de um princípio. Ele parte de uma palavrinha de três letras, que é a chave. Essa palavrinha chama-se sim.
esse processo é bem grande. Por outro lado, se a gente dizer, se a gente consegue dizer sim a esse novo mundo e a gente percebe quais oportunidades surgem, seja do ponto de vista da comunicação, por isso que nós estamos fazendo aqui, né, conversando com você de Itajubá, eu aqui, eu estou bem em Belo Horizonte esses dias, mas a gente poderia estar em Lisboa, poderia estar na Suíça, em qualquer outro lugar, né? É um universo de possibilidades e potencialidades que também estão aí disponíveis para cada um de nós e nós. Ponto de partida para isso, em primeiro lugar, é esse sim. Esse sim ao presente. Agora, esse sim ao presente, ele é só o primeiro passo. Qual é o segundo passo, depois que eu abro essa porta com essa palavra-chave? É eu olhar para o meu futuro e eu tomar ação em direção a esse futuro. É o mesmo movimento que nas constelações familiares a gente faz em relação aos nossos pais. A gente, às vezes, se depara com clientes que estão ali reclamando dos seus pais porque não deram o afeto necessário, não deram as condições materiais, não deram atenção, não lhe olharam com a devida atenção enquanto crianças ou adolescentes. E se esse cliente fica a vida inteira olhando para esse passado e culpando esse passado pelos problemas, ele está preso ao passado. Qual é o olhar das constelações, que é o olhar da mediação sistêmica? Eu digo sim aos meus pais, mas eu tomo uma ação responsável em direção ao meu futuro. Então, quando a gente trabalha com imagens, eu caminho até próximo desses pais, eu digo sim a eles, porque através deles a vida chegou até a mim. Eu me viro de costas para eles e eu olho para o meu futuro. E pode ser diferente daquilo que eles tinham como expectativa para mim. Eles e toda a minha família, muitas vezes essa é a grande oportunidade que a pandemia nos oferece. É a gente se contactar com aquilo que, de fato, é a nossa missão na vida. Aquilo que o nosso coração pulsa para realizar a serviço da vida dos outros e da nossa também. E esse caos que a economia está se transformando pode ser uma bela oportunidade para que a gente olhe para esse presente caótico do Covid. A gente chega assim a ele, mas a gente se vira de costas a ele e tenta enxergar, tá? Onde está o futuro de cada um de nós. E a gente busque dar alguns passos em direção a esse futuro. Os passos, Hellinger sempre diz, é um passo de cada vez. E esse é o desafio, um passo de cada vez. Legal, viu? Mas é o que temos para hoje, né? Muito bom, viu, Rinaldo? Muito, muito salutar e saudável essa nossa conversa, viu? Desenvolver relações saudáveis passa por essa perspectiva sistêmica, passa por esse olhar integrativo da nossa vida, né? Nós precisamos cada vez mais estar conectado com a nossa vida, né? E realmente olhar, virar o nosso olhar em direção ao nosso destino, à nossa vida, a algo maior, né? É importante que também, nesse processo de visualização, colocar sempre os nossos pais atrás da gente, né? Nos nossos conflitos, nas nossas dificuldades, para que a gente possa receber toda essa força, dessa ancestralidade maravilhosa que nos trouxe até aqui, né? Eu sou fruto da minha ancestralidade, né? Quantas pessoas andaram pelo mundo até que eu chegasse aqui, né? Aqui na TV Itajubá, poder falar com cada um que está nos ouvindo neste momento. Então, este é o desafio, né? Romper as nossas barreiras, o nosso olhar, assumir a nossa responsabilidade, sair da nossa criança e ir para o nosso adulto, caminhando ao longo da vida, né, com a certeza da fé no futuro e da esperança nos homens. E por essa razão, nós vamos finalizando aqui, Rinaldo, neste momento, a nossa live de hoje. Quero te agradecer imensamente o carinho, é a oportunidade de te ouvir, que eu já fiz uma live contigo no meu Instagram e eu não consegui salvar. Aí eu gerou uma frustração em mim, uma angústia, mas
hoje estamos aqui e que a gente possa conversar mais vezes sobre esse tema tão relevante para a sociedade. E aqueles que estiverem disponíveis possam se conectar com a gente e serão bem-vindos. E aqueles que não estiverem disponíveis a esta prosa, não tem problema nenhum, está tudo bem, está tudo certo, está tudo leve, né? O importante é fazer o que a gente gosta e o que a gente ama. Nós nascemos com um propósito de vida, nós temos uma missão. E diante dessa missão, desse propósito de vida, eu sempre levo sementes, espalhando sementes por onde eu vou. E aí, aliás, vão florescendo no seu tempo devido, né? Que não é o meu tempo também. E sendo assim, Rinaldo, eu quero que você possa deixar os seus agradecimentos aí, né? O Rinaldo Almeida, ele que tem um livro, Mediações Sistêmicas nas Escolas, que é um livro muito bacana. Tem as suas redes sociais também. Ele precisa vender um pouquinho o peixe dele agora neste momento, que eu faço questão, né? Apesar de ser um sujeito humilde, né? Tudo mais, um sujeito heileguiano, ele é de nascença humilde, né? Ele jamais é presunçoso ou arrogante. A gente percebe em todos os consteladores, né? De Hellinger, essa questão. E eu tenho aprendido muito, viu? Hellinger tem sido um bom mestre, um bom instrutor na formação que eu estou fazendo de constelação familiar. Então, eu fico muito feliz também de poder estar contigo aqui e de ter esse momento com você que ficará marcado para mim nessa minha história aqui junto na TV Itajubá. Beleza, Rinaldo? Então, faça as suas considerações finais aí para que a gente possa dar por encerrado este nosso momento, meu amigo. Muito obrigado, Seriano. Saúdo a tua iniciativa. Parabenizo aí aos produtores da TV Itajubá, que têm realizado nessa live. Estou tendo a oportunidade de estar me dando para falar. Eu tenho um canal no YouTube que se chama Rinaldo Almeida Educador. Ali eu posto as lives que eu tenho feito. Eu tenho tentado fazer uma por semana. Na semana ontem eu fiz uma com o constelador Portugal, a gente faz Marco Almeida uma por mês. A de ontem foi consciência de seus efeitos sobre acionamento e família. Semana, na quarta anterior, eu fiz uma sobre pais e filhos, sexualidade infantil, com o psicoterapeuta René Schubert, está no canal. E no próximo, sem ser esse sábado agora, o outro, vou dar aqui um spoiler, nem está divulgado ainda, eu farei uma live no sábado às 15 horas com outro psicoterapeuta sobre pais e filhos, sexualidade na adolescência. Vai ser com o psicoterapeuta Antônio Luna, que tem muita experiência com adolescentes, com atendimento de Curitiba, e a gente se coloca um pouco nesse lugar aí de levar algum conteúdo para as pessoas, para os pais, para os professores. A gente tem também uma página no Facebook, Rinaldo Almeida, e eu também tenho Instagram, que é mediaçõessistêmicas.rinaldo, e tem também Rinaldo Almeida Educador, e a gente vai utilizando aí, né, isso que eu falei na teoria, para mim funciona na prática. Eu nem tinha Instagram, eu nunca tinha feito uma live antes dessa pandemia, e estou aqui. Você, na verdade, foi a primeira live que eu fiz. Justamente, Rinaldo, esse momento é um momento desafiador, né? E a todas aquelas pessoas que perderam entes queridos neste momento da pandemia, né? Os nossos sentimentos e solidariedade a todos vocês, né? É um grande desafio que nós estamos vivendo, né? É um momento histórico, né? Na humanidade. Estamos num processo muito grande de evolução humana também com essa situação da pandemia. E nós precisamos nos reinventar cada vez mais. Todo mundo, cada qual na sua área. Não é preciso permanecemos estáticos, esperando esta avalanche passar. Precisamos já agir naquilo que a gente consegue, no nosso lugar de força, do nosso ponto de vista, para que a gente já consiga ter esperança pós-pandemia, né? Porque não é só esperar a pandemia passar, é reconstruir toda uma sociedade e um país pós esse desastre, esse tsunami que é
a questão do coronavírus. No entanto, hoje nós tivemos a grata alegria, né, de estar com o Rinaldo Almeida, ele que é constelador familiar, mediador sistêmico, tem o livro que é Mediação Sistêmica nas escolas, e eu tenho muita alegria de ter aqui. Muito obrigado, Rinaldo. Boa tarde a você que nos acompanhou aqui pela TV Itajubá. Fique com Deus e até semana que vem, aqui na TV Itajubá, quinta-feira, às 17 horas, com outro tema relevante para que a gente possa conversar com a sociedade. Porque fazer o bem é o nosso lema e é a nossa missão. É a minha missão sair andando, distribuindo sementes que elas possam florescer em um determinado momento. Colaborar com a mudança cultural de pensamento da sociedade é, para mim, uma questão de honra, uma questão de fraternidade, de desafio, mas que eu tenho que buscar o meu propósito. Se estou engajado nisso, espero que você possa também contribuir de alguma forma. Se você gostou dessa nossa conversa hoje, mediações de conflitos aqui com o Rinaldo Almeida, deixe seu curtir, seu like, deixe um comentário abaixo aqui do nosso post para que a gente possa responder e assim a gente também poder ter a nossa interação, o nosso vínculo. Continuamos nos relacionando com as pessoas de maneira virtual, mas o carinho é imenso e é intenso. E aí você vai sentir através da nossa postura. Beleza? Obrigado, Rinaldo. Uma boa tarde. Fica com Deus e até breve.